Agora eu tentei impedir que isso acontecesse, desde me deixar aqui sozinho. Mas passarinho que pousar não deu. Eu vou sair um pouco do repertório do disco. Agora a gente vai para outra.
bem, que é dia de homenagear aniversariante do dia, e Janaína Iemanjá, dia de hoje, e a gente escolheu uma música do Caymmi, né? Pra que falar de Iemanjá e não falar de Dorival Caymmi? Manjas.